como fechar o recebimento de submissões de artigos em um periódico utilizando o OJS-3. Bom, se por algum motivo você precisa que um periódico fique um tempo sem receber submissões, será necessário configurar as sessões dentro do OJS. Primeiro, faça login no periódico e depois clique no menu Configurações, na opção Revista. Lá em cima, há quatro opções. Clique na aba Sessões. Ali aparecerão todas as sessões configuradas na revista. Eu vou começar pela minha sessão intitulada Artigos. Clique na seta azul e depois em Editar. Nas opções, marque a opção restrita a editores e editores de sessão. Depois, clique em Salvar. Repita o mesmo procedimento em todas as sessões do periódico, sempre assinalando a opção da sessão restrita a editores e editores de sessão e depois clicando no botão Salvar. Pronto, agora os autores não conseguirão submeter artigos na revista, porque todas as sessões estão fechadas para autores. Elas só estão disponíveis para pessoas com perfil de editor e editor de sessão. Quando você quiser reabrir as submissões, basta seguir os mesmos passos e desmarcar a opção restrita a editores e editores de sessão. Salvar. E pronto, as sessões estarão novamente disponíveis para submissão.